Pepsi. Oh, Justin's okay? No, that's how they keep you so. No, Pepsi, please. Welcome to the Slingshot. Yeah, I know they are. Keep your heads back and hands on the handlebars. Oh, thank you, honey. Love to see you. Let's keep your head back. Let's keep your head back. Hi, hi. Hi. Oh, thank you. Guys, I'm so sorry. Thank you. Thank you. Parece uma sensação de paz. Salve, galerinha do vlog. Tá aí, ajuda. Daqui a alguns anos eu vou ficar famoso, caralho. Eu vou postar esse vídeo pra vocês. Meu Deus, eu vou estar sendo horrível nesse vídeo, certeza. Hã? Seu cabelo não saiu do lugar. Não? Não. How was that ride? You liked it? Yeah. Quer mais uma vez? Não. Mais alto.